Ele ainda deve ter apanhado a isca. Isso é tudo, pessoal. Ih, escapou do anzol. Tem licença para pescar? Licença de cachorro? Licença para vender tônico capilar para águia careca em Omaha, Nebraska? Licença para vender para a águia careca em Omaha, Nebraska. Sua licença de casamento. Bola, eu não sou casado. Não é casado, hein? Bom, que tal a gente se juntar, hein? Corta essa, seu pato maluco. Então, essa para não se fazer de desgraçado, tá? Bem na luva do apanhador. Agora vê se pega esse lançamento. Lá vai! Cara, você não saiu correndo? É ponto para mim! Se manda, rapaz! Vai lá, cara! Manda a presa! Ei, por que eu tô correndo? Eu não sou jogador de bebê! Nossa, só saí daqui antes que me aborreça com esse pato! Ah!
não pode fazer isso comigo. Licença para usar o Patolino como motor. De todas as humilhações, esta é a maior. Para onde estou indo? Só falta mais uns mil quilômetros. É só, amigos. Puxa, devem ter arrancado a isca. De cão? Com licença para vender tônico capilar para águias carecas em Omaha, Nebraska? Licença para vender tônico capilar para águias carecas em Omaha, Nebraska? Tem licença para casar? Oh, poxa, não, eu não sou casado. Ahá, não é casado? É, o que acha de você e eu namorarmos firme? Acha, sai de cima de mim, seu papato maluco. Você sabe isso, seu pato maluco, que tira uma figa. Aí no meio. É assim que se pega. Isso. Aí. Salva na segunda base. Cobra a base, vai. Pega ele, vai lá. Pega ele. Isso de macho. Cobra a base. Isso é guerra. Vai. Para de macho. Peraí. Por que eu tô correndo? Eu não sou o de macho. Meu nome é Gaguinho. Eu vou sair daqui antes que eu fique louco como esse pato. Deve ser o distribuidor. Afogador. Permissão para usar o Patolino como motor? Que situação mais revoltante, isso sim! Quando chegarmos à Califórnia, eu vou ter que regular melhor esse motor. Isso é tudo, pessoal.